se mexendo. Ai, não. Quando eu ficar voando, eu vou dizer, tá bom? Olha aí, olha ali. Tá escuro. Tá escuro. Eu tô fazendo, não tô vendo. Tá tudo escuro. Ai, galera. Jesus, Tá escuro. Não, tá escuro. Não dá para ver. Não tem medo, é só colocar a cabeça aqui, ó. Tá vendo? Agora tá tudo brilhando. É. E o pontinho tá azuis, ó. Tem pontinhos azuis. Ei, eu vi. Feliz Natal. Feliz Natal. Também tem pontinho. E o Papai Noel virou pirulito. Ah, que bom. E também tem luz vermelha e amarelo. Amarelo. Tchau. Tchau. Tchau, Fortaleza. Tchau, Fortaleza. Tá muito escuro, não dá para ver. Aqui a vinha. Presta atenção, ó, presta atenção. Fica olhando aí pra janela. Vai ver ele decolar. Ai, meu Deus do céu. Dá para ver. Pode abrir a janela. Agora pra fechar. Não, tem que abrir, que é pra gente olhar.